banho, olha o pé sujo. Cinco shorts, hein? Banha não, banha não. Ele tá pintando, tá passando verniz nele. Vê o truto aí, ó. Carão. Carreta do meu padrinho, bola 7. Meu padrinho que vai no meu casamento e vai embora antes da festa. Aí, aí, borracha de ouro aí, galera. Bota pra funcionar aí, vamos mostrar pro povo como é que funciona. Aí, ó, e o Tubão aí, ó. Fala seu nome então, Tubão. Seu nome? Aí, ó. A galerinha aí, ó. Aí, tomando. Olha o toalha seca tomando banho no garote. Aí, ó. Vamos lá que pintura tomando banho no garote. Fala baixo. Bota pra funcionar até atrás aí, ó. Como é? Ele é da onde esse cara? H, olha aí. Barra limpa. Adobalo, tem uma galerinha de volta. Agora imagina que tá passando lá nos botas de pá de mina, como é que faz? Tá passando. Nos bota que prendeu pra te ver. É a traseira, mano. Olha aí, mano. Já viu o vasinho com o fone? É caminhão, olha. Eu já, né? Já vi. Jesus, tá tudo doido, ó. Jesus, tá doido. E aí, como é que faz aí? Aí. Aí, ó. E a pinta do chofer? Olha a alegria dele. Pera aí, meu mano. Ô, Dedão, para de atrapalhar os vídeos. Sai no YouTube, Dedão. Olha aí, vai dar um bom. Olha os carrão do GFM aí, ó. É briga! Ô Mike, mostra sua bunda na televisão! Vai lá! É isso aí, pessoal! Ingrata, remata, roubou o meu amor! Uma liga é uma liga! E aí, pessoal, tô com meu amigo aqui, Mozão! Tamo junto, galera. Em cima do palco aqui no... Mostra pro povo, Bocão. Olha aí, Marcel. Onde que nós viemos parar? Continuando ali o carro do Mozão aí. Meu truto aqui no canal dele também. Fala aí, seu canal aí, André Santos. André Santos. André Santos, juntamente com o Timóteo aí, ó. Aí, show, ó, de bola, hein? Então, tamo junto, galera. Fala seu canal aí, Mozão. Tamo junto, Giovanni Mozão lá. Segue ele aí, já. Tamo junto. Se inscreva no canal do Mozão, né? Vai do André aqui, vai postar aqui no cantinho aqui, ó. Fala, Vara. Eu tô pegando a mão aí. Tamo junto, galera. Ô, Maicon, Maicon Pinturas, cadê você, meu filho? Foi dormir. Ó, fiquei sabendo que vai dormir, que é isso? Fala baixo, fala baixo. Olha aí, Timóteo Acessório, agradecendo o pessoal aí na festa aí, ó. Aqui, ó, é. Henrique Bocão também ajudou demais. E FM, faz só mineiro, tamo junto. Isso aí, ó. Timóteo, todo mundo, tamo junto. Olha o meu truto aí, ó. GCMC, também pra representar a equipe. E aí, ela aí, ó, Rony. Rony, galera da Skype, da pescaria. Postar no canalzão do YouTube aí, manda um salve pro canal do YouTube aí, Rony. Salve aí, Rony Caga, GRS. Tamo junto. É isso aí, ó. Ação aí, ó. O pessoal acha que nós tem rixa, não tem rixa não, mano. É isso aí. Deus abençoe a todo mundo. Quem não é inscrito no canal do Bocão, tem gente, Bocão, assistindo no seu canal, não tá se inscrevendo. Aqui embaixo. Isso. Ô, coraçãozinho. Vamos lá, rapaziada. Inscreve no canal do Bocão, deixa o like. É nóis. Compartilha. Ó, um beijinho. Aí rola sentimento. Bocão e Bocão, tamo junto. Deus abençoe. Tamo junto, pessoal. Aê.
Thank you.
só, uma kitnet, ó. A Lu cantora tá gravando o vídeo lá dentro. Remédio controlado. Aí, pessoal de FM aí, ó. Onde apoia, GFM, Dedéu Estraga Vídeos, é tá aqui. Olha é meu truto tá aí, ó. Olha o favela. Oi. Hã? É eu aqui, ó. Agora vocês viram que eu tô aqui. Pronto, favela. Cunhado da galera. Ó. O Li e a Loura. Tá no grau, ó. Experimentado meu pretinho, vai vendo. Experimentado meu pretinho, aí. Liga a luz, urubu. Deixa eu ser doido. Boa noite. De onde vocês acham que vocês estão indo? Vai embora. Vou passar o caminhão pra nós dormir, né? Pra nós deixa de doido isso, agora que nós começou. E o pretinho da terra aí, ó. Será que brilha? Olha aí, meu truta aí, ó. Hã? Vai ser bonitinho aí. Gasparzinho. O campo original. Negócio aí de bola 7. Bola 7 aposentado. Não aguenta mais não, bufadinho. Ô, maninho. Dedé estraga vídeo. Toma. Tá rolando. Só depois da manhã, pagar um lixo aqui. Oh, eu sempre tive vontade. Pera um mar com 10 aí, mar com 10. Toda vez eu olho no estado. Vai fazer um Leris? Leris de Ken, coisa do mal. Au! Coisa do mal, velho. Agora vai comer. Hoje é dia de apanhar da mulher, rapaz. Puxa a barriga. Enquanto isso, tem um lá que tá resumido. Giricão ligado, ó. Hoje o boneco apanha da manhã. Hoje é dia de apanhar da manhã. Vai dar uma unhada aqui assim, ó. Tô tudo era acabado, queimado, né? Peça não tá ardendo. Te esquece, hein? Ah, pra tirar meu velho. Tá ali, ó. Você tá doido? Encorado os bigos no chão, vou mentir. Ó, 2:12, viu? Diz que a patinete começou a juntar um pouquinho do lixo aqui, né? Raspou! Tudo saiu juntando um pouco do lixo ali. Salve rapaziada, finalizar mais um vídeo aí pro canal, né? A patinete tá aí no grau, como sempre. Meu brother Mozão passou a noite com nós aí roncando. Passou. Quem ronca tá aqui, viu? Foi parar no hospital, pronto, falei. Ah, fala baixo.
Engasgou com o Ronco. Deus abençoe, Bocão. Tamo junto. É nóis. Segue o canal do Mozão aqui. Nós vamos estar postando aqui nesse cantinho. Aparece. Se inscrever no canal dele aí, viu? Obrigado. Nós vamos estar saindo lá também. Tem que aparecer no vídeo dele lá. Do André aí também, ó. André Santos. Aí, rapaziada, eu que sou flogueiro aí, ó. Um prazer imenso conhecer esse cara. Humildade. Ontem no evento, tirou foto com todo mundo. E é isso aí. Eu tô com sorriso travado até agora. Sim, travado! Assim, ó. Tô assim, ó. É nóis. Um salve pros meus amigos. Rafael, Marcelinho, Gabiru, pé de mola, tamo junto, é nóis! Tamo junto aí, é nóis, serve com a galera aí, ó. Olha a patinete aí, ó. Raposinha. Mais uma vez, dois. Olha a barra. Gasparzinho aí, ó. Vamos lá de Vitória da Conquista, nós tá conquistando o coração dele ali pra pegar um adesivo do que vermelho ali no carro. Ah, vai vendo. Aí vai ficar tudo vermelho. Nossa amiga aqui, ó. Carreira. Teve um QRMzinho aí, não deu pra ele acabar de chegar aí na festa aí, mas graças a Deus aí foi coisa pouca. Certo. É isso aí, meu truto. Juntou a galera que realizou meu sonho. Olha, quem juntou? Juntou a galera que realizou meu sonho aqui, ó. Fã, sou fã. Ó, canal do Bocão, né? O Henrique Bocão. Mozão, Giovanni Mozão e o menino André. Tamo junto aí, ó. 2020, truque parte. Tamo junto, todo mundo convidado desde já. Tamo aí pra somar mais uma vez. Ah. Falei, nós costumamos fechar a festa. Sei lá, do... Esse é só maciou o motor meu, rapaz. Ele teve que esperar um pouquinho que o motor meu deu uma rateada, mas pra figurar ele foi uma noite, é difícil. Ele ficou assim, bocão. Não tava parado, mano. E gosta de dançar, hein? E misturar as palavras e tudo, mas deu certo. Só agradecer aí, ó. Ele não sabe o que tá falando. Quando eu tava lá em Beverly Hills, depois tá em Chicago, Washington. E outra coisa, falar uma coisa rápida aí, ó. Não julgo pela aparência. Esse cara é mil. É, aí não tenta, né? É Tamo mil. Aí pra somar, graças é a Deus. Mil. Humildade em pessoa. Passou a noite aqui me ajudando, ele, o André e o Mozão. Tamo junto aí. É, o povo não deixou nem eu ir pra pousada lá que eu tinha alugado lá. Pois que é. Se eu for, ninguém dorme. Ficou aqui, ó. Ave Maria, foi a melhor noite da minha vida. O Mike Pintura falou assim, ó. O meu amigo Michael Mocofa. Fala, meu Mike falou assim, ó. Você também vai lá pra chácara essa noite? Eu falei, não, acho que eu vou ficar aqui no posto, né? Porque se for, só eu vou procurar um hotel. Ô, Mike, tamo junto. Falou, irmão, é nóis. Michael, te amo, irmão. Mike Pinturas BR116, é o canal dele. Aê, Mike! Mike Pintura 116. É, vamos estar postando aqui o Instagram do Timóteo Acessórios aí no Posto de Anjos. Quem precisar de alguma coisa em acessório, parte elétrica, qualquer coisa de mecânica. E essa parar aqui no Posto de Anjos, tem no qual de Anjos? 212 e Posto Formigão. Passou aqui na 251 aqui. Passa nem que for pra tomar um café, apertar a munhequeira. Tamo junto aí, viu? Vai, credo, aqui dá pra soltar a pipa com as horas. meu também, ó. É isso aí, pessoal. O Nesli, Ratatouille. Você esqueceu alguém pra trás, né? Eu esqueci o Fresno. O Fresno tá grilado comigo, meu filho. Nossa amiga aqui do GFM aqui, ó. Foi fechado ali na 116, tava vindo. Caminhão carregado e caiu no acostamento ali na serra ali. E deitou o caminhão, mas graças a Deus não aconteceu nada. Só quebrou o para-choque, amassou os cargas e três pontinhos ali de capim de pobre. É isso aí, pessoal. Agradecer a todo mundo aí. Foi sucesso a festa aqui do Timóteo Acessórios. Não deixa de se inscrever no canal, curtir, dar seu likezinho, né? Tem uns tempos já que eu não falo isso. E compartilhar com os amigos. Vamos dar continuidade nos vídeos aí. Não vai acabar por agora, não. Alô, pessoal. Tamo junto. Abraço.